Olá, boa noite. Veja os destaques do jornal Capixaba. Trio é preso em flagrante por aplicar golpe do bilhete premiado em Vitória. Uma das vítimas é uma senhora de 79 anos que fez um empréstimo de 7 mil reais para entregar aos golpistas. Susto na Praia da Costa: policial atira durante cumprimento de mandado de prisão e disparo atinge portaria de prédio. Carteiras de motorista de graça. Governo do Estado vai oferecer até o final do ano 2.500 habilitações dentro do programa CNH Social. Carteiras de motorista pagas. Mesmo com a redução da carga horária de aulas práticas para tirar a primeira habilitação, os preços não devem cair nas autoescolas. Veja também: consumidor está preocupado com novos aumentos nos preços dos combustíveis por causa dos ataques a refinarias na Arábia Saudita. E economista diz que vai ser difícil segurar os preços. E mais, quantidade de material reciclável reaproveitado por catadores triplicou depois que a Prefeitura de Vila Velha implantou a coleta seletiva em condomínios, residências e lojas em sete bairros. Agora, no Jornal Capixaba. A polícia prendeu três suspeitos de aplicar o velho golpe do bilhete premiado em Jardim da Penha, Vitória. Os três integrantes da associação criminosa são de Passo Fundo no Rio Grande do Sul e aplicavam golpes em vários estados. Os golpistas foram flagrados pela polícia no momento em que fizeram uma idosa de 79 anos vítima. A senhora chegou a entregar 7 mil reais para os criminosos. Era com esse jogo de loteria que a quadrilha aplicava o golpe do bilhete premiado em vários estados brasileiros. Valdemir Cassiano Moreira, de 48 anos, Rafael Chiaparini, de 30 e Sidney Moreira, de 40 anos, foram presos em flagrante no início da tarde de ontem em Jardim da Penha, Vitória. Os três estavam sendo investigados pela Polícia Civil de Mato Grosso do Sul por cometer o mesmo golpe em março deste ano. Eles chegaram ao Espírito Santo no domingo e ontem foram flagrados. Pela polícia no momento em que fizeram uma idosa de 79 anos de vítima. A senhora chegou a entregar 7 mil reais para os criminosos. Já vinha do Mato Grosso do Sul a informação de que eles estavam sendo procurados lá porque fizeram aplicar um golpe de 200 mil reais e que eles viriam aqui para o estado. Como nós sabemos que eles vivem disso, eles certamente viriam aqui para aplicar mais golpes, até porque não tem nenhum vínculo. Com o nosso Estado. De acordo com o um delegado, Rafael se passava por um falso ganhador da loteria. Por motivos religiosos, ele dizia que não poderia sacar os 3 milhões de reais do jogo premiado. Valdenia aparecia na história como um cliente qualquer do banco que aceitava uma falsa proposta do milionário, com o objetivo de convencer a vítima. Já Sidney, segundo a polícia, agia como líder da organização. Alugava o carro utilizado pelo grupo e vigiava toda a ação criminosa. Esse golpista liga falsa. Faz uma falsa ligação para um funcionário da Caixa Econômica Federal, confirma a veracidade do bilhete, faz várias transferências, então é realmente uma, uma forma de ilusão muito forte, que tira, dá uma falsa percepção da realidade à vítima. Aqui no estado, a organização conseguiu aplicar outros dois golpes em agosto deste ano. Em um deles, a vítima chegou a desconfiar da ação. Um no centro da cidade, no valor de 100 mil reais, conseguiram, e o outro na Praia da Costa. Que felizmente a vítima percebeu a tempo o golpe, tinha feito a transferência, mas conseguiu efetuar o bloqueio junto ao banco. As investigações apontaram que desde 2013 a quadrilha aplica esse golpe no país. Alguns integrantes do grupo até já foram presos, mas conquistaram a liberdade e voltaram para o crime. Determinadas condutas não são penalizadas de forma mais apropriada, o que permite que esses indivíduos sigam essa carreira e certamente quando eles forem soltos mais uma vez. Eles vão voltar a cometer esse crime. Nós não, precis... não, não podemos nos iludir. O delegado reforça a importância de ficar atento para não cair na conversa desses criminosos. Ninguém troca um milhão e quinhentos mil reais por sete mil reais. Isso não existe, de qualquer religião. Então, é, é, às vezes, a, a ganância da vítima e a, a falsa percepção da realidade leva a isso. Então, realmente desconfiem de tudo. Um cumprimento de mandado de prisão assustou moradores da Praia da Costa. Durante a ação, um policial disparou duas vezes contra o veículo onde o suspeito estava e um dos tiros atingiu a portaria de um prédio. Ninguém ficou ferido. A marca está estampada na vidraça da guarita deste prédio, na rua Lúcio Barcelar, na Praia da Costa, em Vila Velha. Por sorte, na hora ninguém estava no local. Segundo a polícia, o disparo foi realizado por investigadores da delegacia de Domingos Martins, que tentavam prender o um homem suspeito de tentativa de homicídio em Pedra Azul. Segundo a polícia, o suspeito foi encontrado dentro do carro, a poucos metros daqui. Os investigadores se aproximaram e deram voz de prisão. O suspeito tentou fugir jogando o veículo contra os policiais. Foi nesse momento que os disparos foram efetuados pelos investigadores. Um dos tiros foi o que atingiu a guarita. O suspeito conseguiu avançar, mas na frente do prédio, uma viatura descaracterizada, estrategicamente posicionada, fechou o veículo. Sem ter para onde ir, o suspeito. Acabou preso. Segundo a polícia, outro suspeito também foi preso. Os alvos da operação estavam nas cidades de Viana e Vila Velha, onde também foram cumpridos mandados de busca e apreensão. A Polícia Civil apresentou no final da tarde dois suspeitos de envolvimento no crime em Pedra Azul. Antônio Delane é o homem que estava dentro do carro na Praia da Costa e fugiu dos investigadores. Já Euseni Ferreira de Souza Gomes foi presa em Viana. Ela é esposa da vítima e suspeita de facilitar a entrada dos assassinos e dopar o marido no dia do crime. A Polícia Rodoviária Federal a apreendeu cerca de 400 quilos de uma na BR-101 em Viana. Três pessoas foram detidas. O material estava dividido em dezenas de tabletes na carroceria de uma picape. Uma equipe de fiscalização da PRF avistou três veículos trafegando próximos, em atitude suspeita. Os policiais fizeram sinal para que os motoristas parassem e um deles tentou fugir. A droga estava sendo transportada de Minas Gerais para Cariacica. Os veículos e os detidos foram levados para a sede da Polícia Federal em Vila Velha e devem responder por tráfico de drogas, associação para o tráfico e uso de documento falso. O roubo de dois carros terminou em troca de tiros entre assaltantes e policiais na tarde de hoje em Itarana, região serrana do estado. De acordo com a polícia militar, quatro homens roubaram dois carros na região. Um cerco foi montado pela PM para prender os criminosos. Eles foram interceptados e receberam ordem para parar, mas não obedeceram e jogaram o veículo contra a viatura, além de atirar contra os policiais. Os suspeitos fugiram por um matagal. Foram feitas buscas no local, mas ninguém foi encontrado. O Superior Tribunal de Justiça concedeu hoje liberdade para a prefeita de presidente Kennedy, Amanda Quinta. Ela foi presa no dia 8 de maio, durante uma operação do Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado do Ministério Público Estadual. Investigações apontaram, segundo o MP, um esquema de fraude em licitações e pagamento de propina em presidente Kennedy. O Detran vai oferecer 25 mil carteiras de motorista de graça no estado até 2022. O anúncio foi feito hoje pelo governo durante o lançamento da segunda etapa do projeto CNH Social. A iniciativa tem o objetivo de qualificar e habilitar motoristas de baixa renda que moram no Espírito Santo. Até o final do ano, vão ser oferecidas 2.500 habilitações de graça. Vamos ofertar também os cursos profissionais que estão previstos no Código Transbrasileiro para que ele possa ter efetiva condição de ter um emprego ou gerar renda com essa categoria profissional que o negar Social está dando. As inscrições podem ser feitas no site do Detran. Podem se inscrever basicamente aqueles que estão no cadastro único do governo federal e que têm renda familiar que não ultrapasse dois salários mínimos, além de outras, eh, outros requisitos eh, de menor significância. E nós estamos então completando o nosso compromisso de gerar 5 mil vagas este ano. O resultado sai no dia 30 de setembro. Aqueles que não conseguirem firmar a sua inscrição neste, nesta, nesta fase, não precisa se preocupar, porque no início do ano nós vamos abrir. Mais uma fase né, do ano 2020. No ano 2020, serão 7 mil vagas. As inscrições para a CNH Social podem ser feitas no site do Detran em www.detran.es.gov.br. Entre as novas regras do Contran para tirar a carteira de motorista está a redução do número de aulas práticas obrigatórias, que passaram de 25 para 20. Mas não espere gastar menos para ter a habilitação. O Sindicato das Empresas de Autoescola no Estado não acredita que a mudança reduza o preço dos serviços. As novas regras do Conselho Nacional de Trânsito para quem vai tirar a primeira habilitação já estão valendo. A medida atinge os alunos que já estão realizando as aulas práticas. João Vitor está na 17 aula. Com a nova regra, ao invés de fazer mais oito aulas, Terá que fazer só mais três. É menos tempo para a pessoa fazer aula para a pessoa que está aprendendo agora, entendeu? Uhum. Aí fica ruim. Para você pouco, são poucas horas. Poucas horas. Tinha que ter mais. Tinha. Dara começou hoje a aula prática de carro. Foi pega de surpresa com a redução da carga horária de 25 aulas para 20. Para ela, menos tempo de aula prática também pode atrapalhar no aprendizado. Eu acho que para pessoas que nunca entraram no carro, nunca dirigiram nem nada, eu acho que acaba sendo meio ruim, porque não tem aquela segurança ainda. Então, diminuir as aulas meio que vai atrapalhar a pessoa, a pegar aquela confiança de estar ali no carro. Com a redução da carga horária, e a quantidade de aulas para se tirar uma habilitação de carro volta como era antes. No ano de 2014. A diferença é que agora é obrigatório uma aula noturna. Na época, o Contran aumentou o tempo de aula em cinco horas para incluir a aula prática nos simuladores que agora foram banidos de vez. As autoescolas alegaram que o equipamento eletrônico não apresentava eficiência e ainda aumentava os custos. No Espírito Santo, uma decisão judicial desobrigava as empresas a usar o equipamento, quem optava pelo uso tinha um gasto a mais de 6 a 10 mil reais por mês. Todo simulador, na realidade, ele era utilizado em sua grande maioria das vezes para substituir a aula noturna, porque o equipamento ele não conseguia reproduzir de forma fidedigna a dirigibilidade do veículo. Então, as empresas que vinham utilizando o simulador de direção acabavam utilizando mais para não precisar ministrar as aulas no período noturno, tendo em vista a insegurança que grande parte dessas empresas estavam passando com alunos com veículos sendo saqueados, alunos sendo assaltados, do que impactar de forma positiva no próprio processo de ensino. Outra decisão do CONTRAN é direcionada para quem utiliza ciclomotores, as conhecidas motos cinquentinhas. A partir de agora, os condutores estão desobrigados a fazer aulas teóricas e práticas. Ela pode fazer a prova teórica e a prova prática direto no DETRAN. E se ela ficar reprovada na prova prática, aí sim ela tem que fazer cinco aulas práticas nas autoescolas. Lembrando que pode ser feito também a prova e as aulas em veículo do próprio aluno, desde que este tenha no máximo cinco anos de uso. Com menos aulas, muitos novos condutores tinham a esperança de que o preço cobrado para se tirar a primeira habilitação pudesse cair. Mas, de acordo com o sindicato das empresas de autoescola, o valor cobrado está defasado e a expectativa é que não haja redução. O valor cobrado pela grande maioria das autoescolas tem uma defasagem muito grande, muitas delas cobrando abaixo do preço de custo. Então, pode ser que seja um momento das autoescolas é, trabalharem a questão de reestabelecimento dos seus custos. Veja no próximo bloco: o consumidor está preocupado com novos aumentos nos preços dos combustíveis por causa dos ataques a refinarias na Arábia Saudita. E economista diz que vai ser difícil segurar os preços. É um instante só. Apesar da alta internacional do preço do barril de petróleo por causa dos ataques a refinarias na Arábia Saudita, a Petrobras teria sinalizado, segundo fontes do mercado, que não repassaria esse aumento imediatamente para os consumidores brasileiros. Mas quem precisa do combustível já está apreensivo com a possibilidade de pagar mais caro para abastecer. Por enquanto, pelo menos. Preço à vista da gasolina não sofreu grandes variações nos postos da Grande Vitória. Um economista ouvido pelo jornal Capixaba acredita que a Petrobras, no entanto, não tem como segurar os preços por muito tempo. Em dez postos de combustíveis percorridos pela nossa equipe de reportagem, o preço à vista da gasolina se manteve em praticamente todos, com pequenas variações. Nessa unidade, no bairro repúblico, o valor do combustível era de R$ 4,48. Já neste outro posto, em Andorinhas, o preço da gasolina estava em R$ 4,49. Para alguns motoristas, os valores têm oscilado mais do que deveriam. De vez em quando eu passo impostos que o valor está mais baixo, às vezes está mais... Mais alto, mas eu acho que direto está aumentando. Ultimamente tem crescido muito o preço. A gente que abastece toda semana exponencialmente está crescendo muito o preço e a gente está sentindo no bolso. A Petrobras falou que vai garantir o preço, né? Vamos aguardar. Mas o valor do combustível pode aumentar. Isso porque as instalações de refinarias na Arábia Saudita sofreram ataques com drones no último sábado. O preço do petróleo disparou no mercado internacional. Isso ocasionou uma elevação no barril do petróleo, né? Que chegou a 71 dólares o barril, que é muito, um valor muito elevado. Isso pode impactar aqui no Brasil também, porque o preço dos combustíveis são atrelados às oscilações internacionais do preço do petróleo. E com isso a gente pode a Petrobras no primeiro momento vai tentar segurar, não vai repassar esses aumentos, mas ela não tem como suportar isso por muito tempo. Isso aí pode chegar ao consumidor final com o aumento dos combustíveis, né, gasolina, diesel e outras coisas mais. O economista acredita que outros setores devem ser impactados e a inflação, segundo ele, também corre o risco de aumentar. Nossa matriz de transporte aqui no, no país ela é baseada em cima do transporte rodoviário. A maior parte né, passa pelas malhas rodoviárias. E isso tem um custo muito elevado, um consumo muito elevado de combustível com um custo muito elevado. Se o combustível se eleva, né, toda a logística de transporte, isso é custo para o empresário. E aí o empresário vai estar repassando isso para o preço final dos produtos. A elevação generalizada desses produtos né, persistentemente, isso causa um impacto muito elevado. Na inflação, fazendo com que a inflação se eleve, que a inflação gera um efeito negativo para toda a sociedade. Enquanto o mercado avalia a proporção dos ataques e os prejuízos, a única saída de acordo com a economista é aguardar as decisões. Os agentes econômicos a gente costuma dizer que eles estão avaliando a situação e estão é, gerando suas expectativas. No momento a gente não tem como precisar né, o que pode estar acontecendo aí com o preço, porque isso oscila muito. O mercado realmente sofre muitas oscilações né, e a gente Primeiro precisa de mais elementos para poder precisar. A seguir, quantidade de material reciclável reaproveitado por catadores triplicou depois que a Prefeitura de Vila Velha implantou coleta seletiva em condomínios, residências e lojas em sete bairros. A gente volta já. Música Desde que a Prefeitura de Vila Velha implantou a coleta seletiva de lixo em sete bairros há três meses, a quantidade de material reciclável reaproveitada pelos catadores de uma associação do município triplicou. Bom para o meio ambiente e para as 24 famílias que retiram a renda familiar da atividade. No entanto, muitos moradores ainda têm dificuldade para separar os resíduos corretamente. O prazo dado pela prefeitura para que condomínios, residências e lojas se adequassem ao modelo de coleta seletiva terminou ontem. Quem não respeitar a lei pode ser multado. Para quem olha de longe é apenas um galpão cheio de lixo, mas para o cristiano é a oportunidade de colocar comida na mesa da família. Tudo isso para nós tem valor. É um material que quando chega na cadeia produtiva ele alimenta várias famílias e para mim é um trabalho muito gratificante. De estar educando as pessoas, educando e mostrando a prática, né? que é separar. Hoje o nosso papel aqui é separar o lixo, o seco do úmido. Que está vindo muito misturado. Há mais de sete anos trabalhando como catador de lixo, ele atualmente faz parte da Associação de Coletores e Catadores de Vila Velha, a Revive. E desenvolve diariamente um trabalho de formiguinha: separa o reciclável do lixo úmido. Uma tarefa que tem sido difícil. Segundo Cristiano, a população ainda não aprendeu a separar corretamente o lixo. Algumas pessoas até falam, ah, eu faço certo, mas meu amigo não faz. Então, é, essas pessoas que tem que educar as que não faz certo, entendeu E nós estamos nessa luta, vamos tentar melhorar fazer a separação certinho, para tentar aí ganhar com essas famílias. Atualmente, 24 famílias fazem parte da Associação Revive e tiram daqui o principal sustento. Com a implantação da coleta seletiva em sete bairros do município de Vila Velha, o número de material reciclável triplicou nos últimos três meses, passando de 24 para 80 toneladas. Ter aumentado para 80 toneladas é, foi bom, foi ótimo, mas que as pessoas precisam melhorar. O processo de separação do lixo dentro da sua casa, do resíduo, não pode misturar resíduo úmido com resíduo seco, porque contamina esse resíduo e aí ele deixa de ter utilidade para a cadeia produtiva novamente. O prazo para que condomínios, residências e comércios se adequassem ao modelo de coleta seletiva do município terminou nesta segunda. Quem não respeitar a lei pode ser multado em R$ 659,68. Nós já vamos reunir a fiscalização para fazer um trabalho agora de verificar quem de fato está aderindo, quem não está. Né? Essas pessoas que não estão aderindo receberão uma notificação de caráter educativo, mas. Continuando, persistindo, né? É, podem receber, inclusive, uma multa. A ideia é que o município tenha coleta seletiva em todos os bairros até o final de 2020. Um projeto de descarte adequado e reciclagem de vidro também já está em andamento. A partir da semana do dia 23, eu ainda não tenho uma data, nós vamos estar implantando a logística reversa de vidros em Vila Velha. Vamos passar a orientar para as pessoas separarem esse vidro, vai ter uma coleta separada, vai para um pátio onde ele vai receber uma primeira fase de beneficiamento. E depois, através das empresas parceiras nesse projeto, junto com a Revive, esse vidro vai ser encaminhado para a empresa recicladora no Rio de Janeiro. Ao descartar o lixo dentro de casa, fique atento e separe os itens úmidos ou secos: papéis, plásticos, garrafas PET, metais, jornais, revistas, vidros, latas e embalagens sem resíduos. São alguns exemplos de materiais recicláveis. Já o lixo úmido, também chamado de orgânico, é composto por cascas de frutas e legumes. Folhas e restos de comidas. Além da coleta seletiva dentro de casa, a população também pode deixar os recicláveis em um dos mais de 50 pontos de entrega do município. É só abrir o nosso site aqui na aba do Cidadão, né? Tem um mapa com os locais onde estão instalados os pontos de entrega voluntária, ou as pessoas também podem entregar direto na Revive. Lembrando que a Associação Vila Velhense de Coletores de Materiais Recicláveis, a Revive, fica localizada na rua 3, quadra 11, lote número 8, no polo empresarial de Novo México, e funciona das 8 da manhã às 5 da tarde. E o Jornal Capixaba termina aqui. Fique agora com o Jornal da Band. Obrigado pela sua audiência, uma boa noite e até amanhã.